Fala galera, tudo de boa? Mais um vídeo aqui no canal e o vídeo de hoje eu vou falar sobre algumas dificuldades, algumas fraquezas que os homens precisam superar. Sério, isso é uma parada que às vezes segura a nossa vida, trava de uma maneira que, assim, depois pra gente correr atrás fica um pouco complicado. Então, quanto antes a gente conseguir superar essas dificuldades, essas fraquezas, melhor pra gente vai ser. Primeira dificuldade que a gente precisa superar é a preguiça. É muito bom a gente passar o dia inteiro assistindo filme, seriado, ou dormindo, ou na internet, sabe? Aquele dia que a gente abre o olho na cama e a gente não quer levantar pra fazer nada, a gente só pega o celular assim do lado, ó, e fica no celular ali um tempão. Cara, é muito bom. Ou jogando, a galera que curte jogar. É muito bom a gente fazer isso, sabe? Aquele dia largadão de preguiça. Isso é legal, mas isso precisa ter o dia determinado pra você fazer isso. Não dá pra você fazer isso todos os dias, sabe? Essa preguiça, essa vontade de ficar jogadão ali, todo mundo tem, mas a gente precisa romper essa preguiça, sabe? Arregaçar a manga, ir lá e trabalhar, estudar, correr atrás dos nossos objetivos, porque existem coisas na vida. Deixa eu te falar, filhote, se você não fizer, não tem ninguém que faça pra você. E de repente trabalhar, procurar o seu desenvolvimento pessoal, estudar, procurar alguma coisa que seja interessante pra você fazer, pra evoluir, isso se você não fizer, ninguém vai fazer por você. Então, a preguiça é boa? Ter um dia de preguiça é bom? É muito bom. Mas eles precisam ter os dias que a gente vai ficar de preguiça, de repente o final de semana, uma folga, um feriado. Mas existem os dias que a gente tem que arregaçar a manga e ir trabalhar. Porque, né, se você não fizer isso, ninguém vai fazer por você. Segunda dificuldade que a gente precisa superar é a dificuldade de praticar algum tipo de exercício. E aí, eu não tô focando aqui na questão da prática de exercício pra ficar com o corpo legal. Não, não é disso que eu tô falando. Eu tô falando a questão da gente se exercitar por questões de saúde. A longo prazo, se você não tem uma vida ativa, uma vida que você caminhe, que você se exercite, que você fortaleça os seus músculos, com o passar dos anos, a idade vai chegando e ela vai chegar pra todo mundo. E aí, se você não tiver músculos fortes, sabe? Nas pernas, nos braços, a sua coluna bem fortalecida, isso vai te trazer problemas. Isso vai te trazer dificuldades com o passar do tempo. De repente você vai ficar, não vai conseguir andar, não vai ter muita resistência física pra andar de um lugar pro outro, porque os seus músculos estão atrofiados. E aí, por isso que é interessante a gente vencer essa dificuldade. Eu sei que às vezes é corrido, tem milhões de coisas pra gente fazer, a gente precisa superar essa dificuldade de ir fazer um exercício, de se exercitar, sabe? Levantar a bunda da cama, sair daquele sedentarismo e praticar algum exercício pra nossa saúde. Terceira dificuldade que a gente precisa superar, rapaz, essa foi uma grande dificuldade pra mim, que é a dificuldade de planejar demais, pensar demais antes de fazer alguma coisa. Gente, isso pode ser um empecilho muito grande, uma coisa que vai travar a gente de fazer as coisas. Antigamente, eu achava que ser perfeccionista, que eu era muito, eu achava que isso era uma qualidade, até o dia que eu parei pra pensar e vi que perfeccionista, ao meu ponto de vista, não é uma qualidade, isso é um defeito, porque acaba que a gente vai colocando empecilhos porque a gente quer tudo tão perfeito, quer que saia tudo tão certinho, e a gente vai prolongando, vai postergando, vai adiando, e às vezes uma coisa que a gente já poderia ter começado a fazer, a gente ainda não começou a fazer. E aí, quando a gente vai colocar aquilo em prática, às vezes alguém já chegou e já colocou em prática antes, ou o time daquilo já passou, de repente o time do negócio pra você fazer aquilo já passou, ou até mesmo a sua idade que você poderia fazer, de repente você tá com uma idade um pouco mais avançada, você viu, pô, tipo, agora não vai rolar fazer esse tipo de coisa, passou o tempo. Então, planejar demais, pensar demais, isso é um problema. Não tô dizendo que não é pra você planejar as coisas na sua vida e nem pra você fazer as coisas sem pensar, não é isso. Só que você precisa colocar um prazo pra isso, e que seja um prazo, dependendo de qual seja o seu plano, seu projeto, daquilo que você esteja querendo fazer ou disposto a colocar em prática na tua vida, tem que ser um curto prazo. E assim, uma frase que eu peguei pra minha vida depois que eu comecei a trabalhar com a internet é: o feito é melhor do que o não feito. Então, às vezes a gente quer
não vou dizer fazer mal feito, mas às vezes assim, cara, claro que já aconteceu de eu postar algum vídeo aqui no canal que eu queria ter feito um take mais elaborado, queria ter feito, sabe, um take do look mais interessante, e aí não rolou, não dava tempo de eu fazer, por conta da correria do trabalho, do volume de trabalho, não dava tempo. E aí, o que que eu fiz? Eu postei aquele vídeo daquela maneira. E aí, num segundo vídeo, no mesmo estilo que eu fui fazer aqui no canal, eu já parei, já falei, não, beleza, eu sei que isso vai levar um pouco mais de tempo, então vou me planejar um pouco mais pra esse segundo vídeo eu conseguir fazer o take da forma que eu quero. Às vezes, pra vocês que estão vendo, vocês podem nem perceber isso. Mas, como eu planejei fazer uma coisa maior, aquilo eu olho e falo assim, pô, não ficou do jeito que eu queria. Mas, de repente, pra quem tá assistindo, nem percebeu isso. E esse é o grande problema do planejar demais e do ser perfeccionista demais. Às vezes, a gente começa a ver coisas, ver defeitos e dificuldades, empecilhos em lugares onde não tem. Então, cara, pega essa frase pra tua vida. O feito é melhor do que o não feito. Quer começar um canal no YouTube? Começa do jeito que tá, com o celular, editando da maneira que você consegue, não tem iluminação, faz com a iluminação que você tem, mas começa. Ah, quer começar um negócio? Ou quer começar a estudar e de repente você não consegue, de repente, fazer aquele curso na faculdade? Mas você consegue comprar um curso daquele mesmo segmento online na internet, que é mais barato? Cara, compra da internet. Vai fazendo da maneira que você consegue fazer ali nas suas limitações, mas faz. Pega e bota em prática. Vai fazendo que com o tempo as coisas vão se ajustando e depois vai dar tudo certo. Antes de eu falar a próxima dificuldade que a gente precisa superar, se você curte esse estilo de conteúdo de moda, cuidado, lifestyle masculino, cara, você tá no lugar certo. Se inscreve aqui no canal, que é de graça e não paga nada. É só você clicar nesse botão vermelho aqui embaixo, escrito inscreva-se. E aí aproveita e curte o vídeo aqui no canal. Cara, você curtir os vídeos, isso me ajuda a continuar fazendo os vídeos aqui no canal, beleza? Então compartilha os vídeos, curte, comenta, deixa sua opinião, o que você gostou, o que você também não gostou. Não sou o dono da verdade, então a gente pode conversar educadamente aqui nos comentários, beleza? Então vai lá, os comentários estão aqui, pode ir ali deixar a sua opinião, beleza? Quarta dificuldade que a gente precisa superar são os pensamentos limitantes, e isso é uma coisa que muita gente tem. Cara, quando a gente começa a entender a questão da gente superar esses pensamentos que ficam limitando a gente, é como se os nossos olhos, sabe, se abrissem de uma maneira que a gente começa a enxergar possibilidades, enxergar situações, enxergar saídas para algumas coisas que a gente está com dificuldade, porque a gente não tá mais pensando daquela forma limitada, daquela forma tipo, ai, não vou conseguir, não vai dar certo, eu não sou capaz. Isso faz a diferença em todas as áreas da nossa vida, seja a área sentimental, profissional, familiar, porque ter esses pensamentos limitantes, como o próprio nome já diz, né? Pensamentos limitantes, isso vai limitando a gente. A gente começa a achar que não é capaz, de repente não é capaz de começar um negócio, não é capaz de conseguir o emprego que a gente quer, não é capaz de passar no vestibular da faculdade que a gente quer, conseguir, de repente, a namorada que a gente quer. Às vezes tá afim ali da menina, mas aí começa a ficar o que? Ah, não, mas eu sou feio. Tem outro ali que tá afim, aí a gente vai se diminuindo, se limitando até o ponto que a gente fica quase em posição fetal, com pena da gente mesmo. Então, pensamentos limitantes são coisas que vêm na nossa mente, isso é geral. Isso chega pra todo mundo. Desde o cara mais seguro, do cara mais autoconfiante que tu conhece, isso chega pra todo mundo. Então, a diferença tá na atitude que a gente toma quando esses pensamentos chegam na nossa mente. É o tipo de pensamento que ele tem que bater e sair, beleza? Você não tem que ficar confabulando, imaginando. Não. Se é uma parada que vai te limitar, você chegou na tua cabeça, você chega logo e fala, ah, tá, beleza, mas isso não vai acontecer porque vai dar certo, eu vou conseguir. E aí você isola esse pensamento limitante pra longe de você. Cara, esse é um exercício que a gente tem que fazer diário e quase que de hora em hora, porque em todos os momentos, algumas pessoas mais, outras menos, mas acabam tendo esses pensamentos que vão limitando, podando, delimitando aonde a gente pode chegar, o que a gente pode fazer. Me conta aqui nos comentários quais dessas dificuldades você tem, você tinha, quais que você pretende superar, o que você fez para superar, caso você já tenha superado alguma dessas, e se tem alguma dificuldade que você acha que os homens têm e que precisam superar, deixa aqui nos comentários, bora trocar uma ideia sobre isso aqui, beleza? E se você assistiu esse vídeo até o final, comenta aqui embaixo, superar. Eu vou saber que você assistiu até o final, me deu essa moral, que isso é muito importante pra mim. Então é isso, a gente se vê no próximo vídeo. Fui!